Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros peregrinos, aqui nos encontramos em torno da Capelinha das Aparições para fazermos memória da aparição de Nossa Senhora neste lugar. Na sua carta apostólica Rosário da Virgem Maria, São João Paulo II afirma que a oração do Rosário é uma oportunidade para deixar-se introduzir na contemplação da beleza do rosto de Cristo e na experiência da profundidade do seu amor. Com efeito, continua, recitar o Rosário nada mais é senão contemplar com Maria o rosto de Cristo. Neste dia, queremos que o Santo Rosário seja também uma oportunidade para contemplarmos o Deus Santo que nos santifica em Cristo. Peçamos ao Senhor, por intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, a graça de também nós sermos santos. Meditemos os mistérios dolorosos. No primeiro mistério, a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Do Evangelho de São Marcos, Jesus, tomando consigo Pedro, Tiago e João, começou a sentir pavor e a angustiar-se e disse-lhes: a minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai. Adiantando-se um pouco, caiu por terra e orou para que, se possível, passasse dele aquela hora. E dizia: Abba, Pai, todas as coisas são possíveis, afasta de mim este cálice, mas não te faça o que eu quero, senão o que tu queres. No momento de maior angústia e desespero, o grito do Senhor Jesus dirige-se ao Pai, com uma intimidade e uma confiança inabaláveis. Abba, Pai, é uma confiança de que nasce de estar continuamente voltado para o Pai em todas as circunstâncias da vida. Quantas agonias na nossa vida e na vida de tantos, quanta intimidade nesse diálogo de fé que se estabelece de coração a coração. Neste momento, peçamos ao Pai que nos dê a graça de uma confiança e de uma intimidade profunda com Ele. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, há um dia descestes à terra que em vós confia. Descestes à Serra d'Aire, em plena cova da Iria. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Mistério, a flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Mateus, Pilatos disse ao povo: que hei de fazer de Jesus chamado Cristo? Todos responderam: seja crucificado. Vendo que nada conseguia e que o tumulto aumentava cada vez mais, mandou vir água e lavou as mãos na presença da multidão, dizendo: estou inocente deste sangue, isso é convosco. E todo o povo respondeu: que o seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então soltou-lhe Barrabás. Quanto a Jesus, depois de o mandar flagelar, entregou-o para ser crucificado. O relato que antecede a flagelação mostra claramente que a condenação e a morte de Jesus
são em grande resultado, grande medida da liberdade humana. O povo pede a crucifixão, Pilatos acede lavando as mãos, o Filho de Deus entrega às mãos dos homens desde o nascimento, sofre agora na própria pele o preço da fidelidade. A flagelação de Jesus é uma oportunidade para contemplarmos o Deus Santo, cuja palavra não volta atrás. É o Deus fiel, que responde sempre com mais amor às nossas infidelidades. Quantas condenações injustas, quantas palavras duras gritadas em tempo de exaltação, quantas mãos cobardemente lavadas de sangue inocente. Irmãos e irmãs, peçamos ao Senhor a graça neste mistério denunciar a injustiça. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Nas mãos trazieis o terço que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve Regina, Salve Regina, ora pro nobis Maria. Salve Regina, Salve Regina, ora pro nobis Maria. Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Do Evangelho de São Mateus. Os soldados, sendo uma coroa de espinhos, puseram-na na cabeça e, dobrando o joelho diante de Jesus, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Os soldados, habituados a ser alvo de escárnio e humilhação, aproveitam a passividade de Jesus para fazerem o mesmo com ele, pervertem o poder que lhes foi concedido. Em oposição, a coroa de espinhos que Cristo leva na cabeça é símbolo do poder que se faz serviço, amor extremo. Quanto escárnio, quanta humilhação, quanta perversão do poder também nas pequenas coisas do dia-a-dia. Irmãos e irmãs, peçamos ao Senhor que nos conceda neste mistério a graça de usarmos o poder para servir. Pai nosso, és no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Falando a três pastorinhos de cima do Mazinheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Quarto mistério, Jesus a caminho do Calvário. Do Evangelho de São João. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira, e que em hebraico se diz Golgotá. Jesus assume a sua cruz e nela todos os nossos pecados e infidelidades. A caminho do Calvário, Jesus deixa-se ajudar, e o seu olhar cruza-se com outros olhares, uns de ódio, outros de compaixão. A todos Cristo responde com amor. O caminho de Jesus até ao Calvário é uma oportunidade para contemplarmos o Deus Santo que em Cristo se entrega em fidelidade até ao fim. É o Deus compassivo que a todos oferece a sua misericórdia. Quanto caminho por percorrer, quantas cruzes para ajudar a carregar, ao menos pela oração, como tão bem fizeram os pastorinhos. Neste mistério, peçamos ao Senhor de ajudar os outros a levar as cruzes com que se deparam na sua vida. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria et Filio, et Spirito e Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pedistes que nos unissemos em oração e concórdia, com pena dos pecadores, ó Mãe de misericórdia. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São João, Jesus disse: tudo está consumado. Inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Vendo que Jesus já estava morto, um dos soldados espessou-lhe o peito com uma lança e logo brotou sangue e água. Jesus entrega o seu Espírito nas mãos do Pai, e já morto oferece ainda à humanidade sangue e água, símbolos da vida em abundância que Ele nos veio oferecer. A morte de Jesus é uma oportunidade para contemplarmos o Deus Santo, que na cruz faz dom inesgotável. É o Deus da vida verdadeira, que se dá inteiramente e para sempre a cada um de nós. Quanta abundância! Quanta generosidade brota do coração aberto de Jesus. Quanta vida para acolher no nosso coração. Irmãos e irmãs, peçamos ao Senhor
que a nossa vida seja um gesto de oração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Olhai, ó Virgem do céu, o mundo que pede luz. Bendita sejais, Senhora, bendito seja Jesus. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Salve Regina.
rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Saudemos Nossa Senhora cantando. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, ac lacrimarum vale. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictu frutum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. Faço ainda a bênção dos objetos religiosos. Bendito já, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre noveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e a Santa Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Amém.